Boa noite aí, amigos do Junto e Mixado, com vocês aqui DJ Smart, tudo no improviso. Tive alguns problemas aqui também, não só o DJ Gimmets, né? Meu outro notebook no qual eu faço a transmissão deu um probleminha, e no que eu uso a interface do Serato, eu estou usando ele aqui agora. Então, infelizmente não terá como eu soltar as vinhetas do Junto e Mixado, ok? Eu não tenho elas gravadas em CD ou em alguma outra mídia, elas ficam armazenadas no HD do notebook. E eu a solto através do Serato. Ok? Então, perdão aí, eu troquei tudo aqui. Troquei as chaves e tal. E agora eu vou tocar com CD. Ok, pessoal? Então vamos de som aí. We'll be right back.
We'll be right back.
Junto e mixado na área, como diz o nosso amigo Brown Breaks, lá de São Paulo. Com vocês foi DJ Smart, totalmente no improviso. Espero que todos tenham gostado do som. Um abraço rapidamente para o Clever e para o Gimmits. Obrigado aí pelo apoio, né? Estamos aí nessa caminhada das web rádios já há muito tempo. E parabenizar ao DJ Gimmits pelo segundo lugar, que ele ficou no DJ Battle. Esperávamos o primeiro, mas quem sabe ano que vem, não é mesmo? Mas foi uma bela participação. E agradecer também a todos que compareceram lá. Eu estive lá, juntamente com a minha noiva, DJ Benego, várias pessoas estiveram lá. Um abraço para o Leandro AOT, Aline Moraes, Jordi Santa Catarina, DJ Edson, DJ Benego, Ciele, Arles, DJ Alexandre de Belém, Emerson DJ, Pedro, DJ Master, Sussu, Alexandre e Márcia. Com vocês agora, acredito que seja o Clever DJ. Obrigado, pessoal, e até a próxima.